humble respect for the senses. And to the rest with our Guru Padma, Nitarila Pravishtam Vishnu Pad, Ashutara Satasi Sriman Bhakti Vedanta Silavandu Sri Maharaj, and Nitarila Pravishtam Vishnu Pad, Ashutara Satman Bhakti Vedanta Silavandu Sri Maharaj. And 79ly offer my humble respectful Dhanavat Pranam. Lotus feet of Nitkalila Pravishtam Vishnupad Ashtutara Satsuma Bhakti Vedanta Swami Maharaj and all senior devotees and other Krishna visionaries and present all of them respectful guest. Primeiramente, ofereço minhas mais humildes e respeitosas reverências aos pés de lados de meus mestres espirituais, Nityalila Pravishnam Vishnupada Sutrasata, Shishimad Bhaktivedanta Shilavamana Goswami Maharaj, Nityalila Pravishnam Vishnupada Sutrasata, Shishimad Bhaktivedanta Shilanarayana Goswami Maharaj, e também a Nityalila Pravishnam Vishnupada Sutrasata, Shishimad Bhaktivedanta Swami Maharaj. Ofereço também meus respeitos a todos os devotos, Vaishnavas Vaishnavis presentes e aos convidados. Eu continuo. We also discuss about special mood of Lord Chaitanya Mahaprabhu while he was dancing and singing in front of the chariot of Lord Jagannath. Então, continuando, a gente está falando a respeito do humor muito especial do Senhor Chaitanya Mahaprabhu. Por que ele dança e canta diante da carruagem do Senhor Jagannatha? So, Krishnadas Kaviraj Goswami in Chaitanya Charitamritam very nicely and elaborately explained. Krishnadas Kaviraj Goswami na sua obra Chaitanya ele explica de uma forma muito linda no Chaitanya Charitamrita. Yeah, I told actual this mood of Lord Chaitanya Mahaprabhu. If Krishna he is going Kurukshetra to Vrindavan, this mood. Então, esse humor de Chaitanya Mahaprabhu é o de Krishna que vai de Kurukshetra até Vrindavana. Because gopis, they are not very pleased with Krishna in Kurukshetra. Porque as gopis não estão muito felizes, satisfeitas que Krishna está lá em Kurukshetra. Because gopis, especially Srimati Radhika, she told, hey Krishna, though we are meeting together in here, but is my heart is not overjoyed. Elas não estão felizes de encontrar Krishna lá em Kurukshetra. E aí as gopis, especialmente Srimati Radhika, falam assim para ele, ó Krishna, apesar de a gente estar aqui, se encontrar com você aqui em Kurukshetra, meu coração está lá em Vrindavan. So please, you manifest your lotus feet in Vrindavan. Então, por favor, manifeste os seus pés de lótus em Vrindavan. Because in Kurukshetra, your mood, that is your opulence mood. Porque o seu humor em Kurukshetra é um humor de opulência. That means in Kurukshetra, Krishna is thinking he is king. He is the king of Dwaraka, Dwaraka. Ou seja, em Kurukshetra, Krishna ele pensa que é o rei. Ele é o rei de Dwaraka, Dwarakadish. And all his entourage, also same way, and many his ministers, and the chief of the commander. E da mesma forma, todos o seu entourage, os seus o chefe também, todos os seus entourage. And also many horses, elephants, they are making very too much sound. E lá também tem os seus cavalos. As carruagens que fazem muito barulho. Many also chariots, they are coming, going, for this regard, making sound. As carruagens indo para lá e para cá, então por causa disso fica aquele barulhão. Or here your form that is called king's form, that is called Rajavesh. E a sua forma aqui é a forma de rei, Rajavesh. And crown on your overhead. Ele tem uma coroa na cabeça. And you also holding the golden stick on your hand. E ele segura um cetro de ouro nas mãos. So this is your form, that is called Kshatriya form. Então essa forma dele é a forma de Kshatriya. But in Vrindavan, you are very nice, beautiful, that is called Tribhanga Loli, Triband 4. Mas em Vrindavan você é muito lindo, é muito belo e tem a sua forma Tribhanga Loli. That means Vrindavan Krishna, he is always
becomes three-band-fold, the tribhanga loli, peacock feather on his turban. Ou seja, o Krishna de Vrindavan, ele está sempre nessa sua forma, curvada em três partes, o corpo curvado, tribhanga loli, e também tem sempre a pena de pavão na cabeça. And also, very nice, he's also nicely decorated with the garland of the flowers. Ele também é enfeitado com linda guirlanda de flores. And especially on the bank of Jamuna, there are many kunjas are there. E nas margens do Jamuna tem muitos kunjas também. Then many kinds of flowers blossom and sweet fragrance coming. Com muitos tipos de flores desabrochando com uma fragrância muito doce. And also there are many kinds of birds they are chirping. Também muitos tipos de pássaros que ficam cantando, piando. And also the honeybees and blackbees, they are humming on the flowers. E também as abelhas e os abelhões ficam ali zumbindo ao redor das flores. And especially they are also very nice and quiet place, and then Gopi, they can meet with you. E também o ambiente é muito calmo e quieto, né? Assim, tranquilo. Então é nesse ambiente que as gopis podem se encontrar and com ele. Especially, he Krishna, you also play flute in Vrindavan. E especialmente Krishna, ele toca sua flauta em Vrindavan. So here in Kurukshetra you have no flutes and no peacock feather on your turban, so we are not happy with you. Então, aqui em Kurukshetra, você não tem flauta, você não tem sua pena de pavão, então a gente não está feliz com você. So, Srimati Radhika, she told this verse, Je aner mon mon, mor bon vrindavan, mone bone ek kori jani, tahate tomar padoddoy, karaho jodi udoy, tabhi tomar purna kripa mani. Actually, Chaitanya Mahaprabhu absorbed in the mood of Srimati Radhika and recited this verse. Others' mind is called so-called mind, but my mind is not different from Vrindavan. Então, Chaitanya Mahaprabhu está nesse humor de Srimati Radhika e recita esse verso e ele diz: as outras mentes, elas são assim, elas são assim chamadas de mentes, né? Mas a minha mente, ela está sempre absorta em Vrindavana. So, Srimati Radhika and all the gopis, they pray to Krishna, hey Krishna, please come in Vrindavan. Então, Srimati Radhika e as gopis, elas oram a Krishna: oh, Krishna, por favor, volte a Vrindavana. Because Braj, Vrindavan, your house, Vrindavan, your heart. Porque Vraja Vrindavana é a sua casa, Vraja é o seu coração. Vraja Amar Sadan Taha Tomar Sangam Na Paili Na Rahi Jivan Purvi Uddhat Dari Kari Sakshat Amari Yoga Gane Kohila Upai. Then gopis, sometimes they also use some teasing words. E aí às vezes as gopis também usam algumas palavras assim, provocando Krishna. Because Krishna told a gopis, why you are feeling separation from me? Porque Krishna falou assim para as gopis, por que que vocês estão sentindo separação de if mim? If you meditate me, I manifest in your heart. Se vocês meditarem em mim, eu vou me manifestar no coração de vocês. And as like yogis, according to the yoga darshan, yoga process, they meditate to Lord and Lord manifests in their heart. Como por exemplo os yogis, eles meditam no Senhor e aí o Senhor se manifesta no coração deles. I am always with you. Why you are thinking I am far from you? Eu estou sempre com vocês. Por que que vocês estão pensando que eu estou longe de vocês? Physical meeting, this is not the perfect meeting. O encontro físico não é o encontro perfeito. Sometimes physical meeting, not perfect meeting. Why? Because mind if not to each other's one, that meeting is not realizable. Então, às vezes, o encontro físico, ele não é encontro perfeito. Por quê? Porque se a mente de um não estiver com a mente no outro, então esse encontro não vai ser efetivo. Our mind, that is called the very subtle. So, subtle meeting is realizable. Só que a mente, ela é muito sutil. Então, pela mente, Because all we can to taste not with our gross senses, everything we are enjoying with our subtle and bodies,
enjoy. Então, a nossa mente, ela é muito sutil. Então, a gente não desfruta das coisas através do nosso corpo grosseiro, mas é através dessa sutil, né, da nossa mente, que a gente vai realmente desfrutar. All our gross bodies cannot perform any activities without the connected of the subtle body. O nosso corpo grosseiro todo, ele não pode realizar nenhuma atividade se ele não estiver conectado com o corpo sutil. How many gross bodies have you? Pancha Karmendriya, Pancha Ganendriya. Five working of the acquire the knowledge, or five working about the of the senses. Então quantos corpos grosseiros a gente tem? Pancha Karmendriya e Pancha Ganendriya. São cinco working. São cinco. De adquirir conhecimento e cinco que trabalham para adquirir para os sentidos. Cinco sentidos de ação. As I give an example, with our eyes we cannot see if the eyes not connected with the mind. Por exemplo, a gente não consegue enxergar com os olhos se eles não estiverem conectados à mente. Eyes that is gross, our mind very subtle. So when eyes connected with the mind, then you can see. Os olhos, eles são grosseiros, né? E a mente, ela é sutil. E aí é só quando os olhos estiverem conectados com a mente que a gente pode enxergar. Only with your legs you cannot walk if your leg not connected with your mind. Só com as pernas não é possível caminhar, a não ser que as pernas sejam conectadas com a mente. So that means 10th gross gross senses, but one mind. So for this called 11th senses. Then all our organs can start to work. Então são 10 sentidos grosseiros e uma mente sutil. Então são 11 sentidos. E aí é só através da conexão com a mente que nossos membros podem funcionar. Your ears open or not? Yes, open. But if your ears not connected with the mind, what I am speaking, you cannot listen. As suas orelhas, os ouvidos, eles estão assim abertos ou não estão? Então, né? Mas se eles não estiverem. You open your eyes, no nose, ears, everything. But if you are thinking another thing, yes, what I am speaking, you cannot catch, you cannot listen. Então, se os seus ouvidos não estiverem conectados com a sua mente, o que eu falar aqui vocês não vão entender. Mesmo que vocês estejam com os olhos abertos, o nariz, os ouvidos, tudo aberto, se você está pensando em outra coisa, sua mente está em outro lugar, você não vai entender o que eu estou falando. Try to understand this way. Your ears is open. Ears not putting the cotton. Ear completely open. But if you not, if your mind not connected with the ears, or thinking another thing, your mind thinking another thing. So what I'm speaking, you cannot catch, you cannot understand also. Então tentem entender isso. A orelha de vocês, elas estão abertas, né? Os ouvidos, não, vocês não colocaram nenhum algodão, né? Mas se os ouvidos não estiverem conectados com a mente, ou se vocês estiverem pensando em outra coisa, vocês não vão conseguir entender o que eu estou falando. So for this regard, first yogis and gyanis, they discuss these things about yoga tattva and gyana tattva. É por esse motivo então que os yogis e os gyanis, eles falam sobre essas coisas. Eles falam sobre yoga tattva. If you have no knowledge of yoga and knowledge of gyana, you cannot understand, you cannot to accept everything. Se você não tivesse conhecimento de yoga e gyana, vocês não vão poder entender todas essas coisas. So, yoga tattva, gyana tattva actually explain these subtle things. Esse yoga tattva, esse gyana tattva, eles vão explicar as coisas sutis. So yogis, according to the yoga process, they want to control all their senses and concentrate mind with their and worshipful activity, deities. Os yogis, através do seu processo de yoga, eles querem controlar todos os sentidos e concentrar a mente deles apenas naquele processo de yoga. Asana, pranayama, dhyana, dharana, samadhi. In this way, yogis, they also have to control their mind and concentrate is study.
Então, asana, pranayana, dhyana, dharana, samadhi. Através desse processo de yoga, os yogis querem controlar os sentidos deles e concentrar a mente. So in this way, Krishna told the gopis, "Che gopis, why are you feeling separation from me? You also to meditate to me as like yogis and concentrate to me. Then you can see, you can realize to me." Então Krishna falou para as gopis, por que vocês estão sentindo separação de mim? Vocês podem fazer como os yogis, meditar em mim, e assim vocês vão poder se concentrar em mim, eu vou manifestando. So when Krishna gave some yoga and jnana darshan, yoga tattva and jnana darshan, that time gopis they become very angry. Então, quando Krishna foi falar para as gopis sobre esse yoga tattva e jnana darshan, então as gopis ficaram muito bravas. Then gopis they also told, "Hey Krishna, this philosophy previous you also told to us through Uddhava." E aí as gopis falaram, "Hey Krishna, essa filosofia você já falou antes, anteriormente para a gente, através de Uddhava." And when Uddhava came in Vrindavan, Uddhava also tried to explain in front of the Brajavasis, especially gopis, you have to meditate to Krishna. Because Krishna is Parma, Krishna is Bhagavan, who is the Supreme Personality of God, is saying Bhagavan. Quando Uddhava foi para Vrindavana, ele falou para os Vrajavasis, especialmente para os gopis. Ele disse, vocês têm que meditar em Krishna, porque Krishna é Bhagavan, a Suprema Personalidade, Deus. And he has three aspects. Brahma, Paramatma and Bhagavan. E ele tem três aspectos, Brahma, Paramatma e Bhagavan. Vadantata vidastatam jaj ganamadyam, Brahmeti, Paramatmeti, Bhagavaniti, Sabdati. Srimad Bhagavad gives evidence, Lord is one, God is one. But he has three aspects, Brahma, Paramatma and Bhagavan. O Srimad Bhagavad ele dá evidência de que o Senhor ele é um só, mas ele tem três aspectos, Brahma, Paramatma e Bhagavan. Brahma, that is called effulgence, the body of Krishna. Brahma. Brahma é a refugência do corpo de Krishna. According to the yoga darshan, same Lord he manifested in the heart of all the living entities in the form of Paramatma super soul. E através desse processo de yoga, o mesmo Senhor vai se manifestar no coração das entidades vivas como Paramatma, super alma. And those the devotee, according to the bhakti, they realize about him Bhagavan, Sarvashchirjamai Bhagavan, who has six opulence. E aqueles que são devotos, que vão fazer bhakti, eles vão realizar o Senhor como Bhagavan, aquele que tem seis tipos de opulências. That means, he is one, he is non-dual, but that is called Adyagan Paratattva, but he, according his Achinta Shakti, he manifests many forms. Então, ele é um só, ele é não-dual. Mas de acordo com a sua potência inconcebível, Achintya Shakti, ele vai manifestar inumeráveis formas. That means Krishna, at a time, he resides Vrindavan, at a time, he resides in the heart of all the living entities. Ou seja, Krishna, ao mesmo tempo, ele reside em Vrindavana e também no coração de todas as entidades vivas. This is the Tattva Darshan. Krishna, at a time, staying with the gopis, and at a time, he staying in Dwarka or Mathura. Então esse é o Tattva Darshan. Ele, ao mesmo tempo que ele está morando com as gopis, ele está também em Dwarka, em Mathura. And only one thing is that sometimes visible and sometimes is called invisible. Acontece que às vezes é de forma visível e às vezes de forma invisível. He resides everywhere because he is Bhagavan, Paramatma Tattva, he is everywhere. Anuro Aniyan, Mahato Maniyan, Mahiyan. Ele reside em todos os lugares, porque ele é Bhagavan, ele é Paramatma Tattva. Every time he manifests his very big body, and every time he manifests very simple form. Então, ao mesmo tempo que ele manifesta um corpo, uma forma muito grande, ele também manifesta uma forma muito pequena. Just you meditate, then you realize to him. Se você meditar, então você vai realizar a respeito dele. So in the same way, Uddhava, he told to the gopis, "Hey gopis, why are you feeling separation from Krishna?" Então, da mesma forma, Uddhava falou para as gopis, disse, "Hey gopis, por que vocês estão sentindo separação de Krishna?" When you feel separation? When you are lack of knowledge. Quando é que você sente separação? É quando você tem falta de conhecimento.
lack of knowledge. When your knowledge coming, then you are not feeling any separation. É falta de conhecimento, mas aí quando o seu conhecimento surgir, você não vai sentir a separação. In this material world, first mundane separation coming. Why? That is called lack of knowledge. Nesse mundo material acontece o quê? A separação é mundana. Por quê? Por causa da falta de conhecimento. What is the mundane knowledge first? O que que é o conhecimento mundano, em primeiro lugar? All we are the servant of Krishna. Krishna Das. Todos nós somos servos de Krishna, Krishna Das. We forget to Krishna. And now we are the servant of Maya Das. Nós nos esquecemos de Krishna e agora nós somos servos de Maya, Maya Das. So for this regard you are thinking and she is my wife, he is my father, mother, wife, children, husband. So these types of mundane conception come jada vichara. E nós nos esquecemos de Krishna, então agora a gente tem essa concepção, a gente pensa, ele é meu pai, ele é minha mãe, ele é minha esposa, meu marido, esse tipo de concepção então surge. What is the relationship with your wife, husband, children? Nothing. Just your mind you are thinking, she is my wife, he is my husband, he is my son, daughter, this thing. Qual é o seu relacionamento com a sua esposa, marido, seus filhos? Não é nada. É simplesmente a sua mente que está pensando, ah, ele é meu marido, ele é minha esposa. Before, you have no relationship. And after also, you have no relationship with him or them. Então, antes, você não tinha nenhum relacionamento com eles. E também, depois, você não vai ter nenhum relacionamento. Before married, what is the relationship with your wife or husband? Antes do casamento, qual era o relacionamento que você tinha com a sua mulher ou seu marido? And when your husband, wife will die, what is the relationship? Nothing. E depois que seu marido ou esposa morrer, que relacionamento você vai ter? Não é nenhum. Understand? This is the thing. Tattva darshan philosophy is saying this way. Just you elicited and you attachment to each other for this regard you are feeling separation. Então a filosofia ela explica dessa forma que você está apenas iludido e apegado, por isso acontece. Whose life? She was your sons or daughters or husband? Nothing. Which life? Whose life? I mean, never your. That person was your any relationship. Your relationship with Krishna. Então essa, você não tem, na verdade, nessa vida relacionamento nenhum com essa pessoa. Seu verdadeiro relacionamento é com Krishna. You attached with whom? Attached with whom? Voila. With your mother? Father? Yes. Generally, I'd give an example. But this life he was thinking, she is my mother, he is my father. But before, previous life, no relationship with them. Você tem apego por quê? Pelo seu pai? Pela sua mãe? Porque, na verdade, na vida anterior, você não tinha nenhum relacionamento com eles. Mas agora você tem esse apego e você acha que ele é meu pai, ele é minha mãe. And when your mother and father will die, also no relationship. Their body will be burned in the fire. Quando seu pai e a sua mãe morrerem, você também não vai ter nenhum relacionamento com eles. E o corpo deles vai ser queimado. But your real relationship with whom? Eternal relationship with Krishna, Guru and Krishna. Seu verdadeiro relacionamento é com quem? Se você tem um relacionamento eterno com Krishna, Guru e Krishna. Try to understand that person, he was not your previous father or previous mother. This life, just you thinking, is my mother and father. And when he will die, also no relationship, nothing. Então tente entender isso, porque essa pessoa, essa mesma pessoa, anteriormente, ela não era seu pai, não era sua mãe. E também depois que ela morrer, também não vai ter mais um relacionamento com você, não vai ter mais nada. Whose father died? Quem aqui já, o pai já morreu? Where is your father? You don't know. Your father body burned or buried in the ground. You saw your own eyes also. So where is your father? Your father's body, you have seen your father's body. He did not see your soul of your father. Então,
Então, quem viu, já viu que teve o pai que morreu já, o corpo dele foi enterrado, foi queimado, como que foi, né? Você viu o corpo dele, mas onde que está o seu pai? Quem é ele? Onde que ele está? So according to Tata Darshan, your friend father left body, died. Then his atma takes birth in another body and another place. Então, de acordo com o Tata Darshan, seu pai, depois que ele morreu, então ele nasceu em um outro corpo, em um outro local. You understand? Arjun, in Kurukshetra battlefield, when Arjun's son, what is his name? Abhimanyu, left body, then Arjun become very upset. Na batalha de Kurukshetra, quando o filho de Arjuna, Abhimanyu, morreu, ele ficou muito triste. Then Krishna told, hey Arjun, why you are feeling separation from your son? E Krishna perguntou a ele, ei Arjuna, por que você está sentindo separação do seu filho? Then told, without my son, how can you survive my life? E ele, Arjuna, respondeu, sem meu filho, como eu vou sobreviver? Then Krishna told, look, your son's Abhimanyu's body is here. Or burn in the fire, you have seen. E aí Krishna falou, olha, o corpo do seu filho, Abhimanyu, o corpo dele está aqui, ou o corpo dele você viu que foi queimado no fogo? But your son, Abhimanyu, Atma soul, he takes birth in the fire, heaven, Sarvaloka. O corpo dele então foi queimado, mas a alma dele, ela foi para o céu, para a Swargaloka. So please come with me, and I also recognize your son, you can meet with your son. Então, por favor, venha comigo, porque eu vou reconhecer quem é o seu filho e você vai se encontrar com ele. Then Krishna and Arjuna came in the heavenly planet. E aí Krishna e Arjuna chegaram até o planeta celestial. And then Abhimanyu, in their heavenly planet, he was playing, playing some ball, something like this, a very small ball. E Abhimanyu estava lá, ele estava brincando. Estava brincando assim, jogando bola lá no céu. Then Arjuna recognized, oh, this is my son, Abhimanyu. E Arjuna reconheceu, oh, esse é meu filho, Abhimanyu. And then Arjuna running to catch him. E Arjuna saiu correndo para pegá-lo. Then Abhimanyu, the son of Arjuna, hey, who are you? E Abhimanyu, o filho de Arjuna, falou, ei, quem é você? Arjuna told, no, you are my son, I am your father. E Arjuna disse, você é meu filho, eu sou seu pai. No, I don't know you. Who are you? You are not my father. I am not your son. Não, eu não conheço você. Quem é você? This você is your é illusion. Eu não sou seu filho. Isso é uma ilusão. No, you are my son, Abhimanyu. Não, você é meu filho, Abhimanyu. Then that boy he told, listen, I was your son in that place. That meant that my soul entered in the body of Abhimanyu. That time you are thinking I am your son. Now I am not your son. E aí Abhimanyu disse a ele, olha, ouça, eu era o seu filho lá naquele local, porque a minha alma tinha entrado no corpo daquele menino. Então Abhimanyu, eu era seu filho lá, mas aqui eu não sou seu filho. Then Arjuna realized, when body change, then all our relationship completely finished. E aí Arjuna teve a realização de que quando o nosso corpo muda, todos os nossos relacionamentos acabam. So, Krishna explained these things. People, they are elucidated by Maya and thinking she is my mother, he is my son, daughter, husband, everything. I said, this is not true, this is illusion. And Mohamaya. Krishna explica então que as pessoas estão iludidas por Maya e por isso elas pensam, ele é meu pai, ele é minha mãe, ele é minha filha, mas na verdade tudo isso é uma ilusão. So when your Tattva Darshan, that philosophy will come, that time you will be free from all kinds of illusion, Maya, Moha. Então quando esse Tattva Darshan, essa filosofia surgir em você, se você tiver essa realização, todo esse tipo de ilusão, concepção vai desaparecer. So in this lila, Arjun and Abhimanyu lila, saying in the heavenly realm, Arjun so much and attached with Abhimanyu, but Abhimanyu told, no, I am not your son. I was your son, that body. Now I am not in this other body. Now I am not your son. Então nesse passatempo, nessa lila de Abhimanyu e Arjuna, eles estão lá no planeta celestial.
a Juna, ele tá com muito apego a Abimânio, falando que é seu filho, mas Abimânio diz a ele, não, eu não sou seu filho, eu era seu filho lá naquele local, naquele corpo, mas quando a minha alma tava lá, mas agora a minha alma aqui, eu não sou mais seu filho. So try to understand, Krishna told this thing, this story about this, when the philosophy will come, Tattva Gyan will come, knowledge of the conception of the philosophy, Tattva Darshan will come, that you will think, there is no relationship with all my family member. Então Krishna ele está ensinando isso, que quando você realizar esse Tattva Gyana, quando você tiver esse conhecimento da verdade, dessa filosofia, você não vai ter mais nenhum relacionamento, você não vai ter mais nenhum tipo de filosofia. The philosophy is what? Your eternally relationship with Krishna, Guru and Krishna. A filosofia qual que é o seu relacionamento eterno, que você tem um relacionamento eterno com Guru e Krishna. You make the eternal relationship with your Guru and Krishna. Dipak Gyan Dila Jai Janme Janme Prabhu Shri. One who gives me this Dipak Gyan, this transcendental knowledge, he is my master. Então você deve cultivar esse relacionamento, você deve criar esse relacionamento eterno com Guru e Krishna. E aquela pessoa que me dá Divya Gyana, o conhecimento eterno, essa pessoa é meu mestre. Guru Krishna, this is giving these types of knowledge, Dibba Gyan, transcendental knowledge to you. What is the transcendental knowledge? You are not this body, you are the eternal servant of Krishna, Krishna Das. Just you manifest your this types of conception, I am not this body, I am soul, I am the servant of Krishna, Krishna Das. Então Guru, ele dá esse tipo de conhecimento transcendental, ele coloca isso em você, de que você não é esse corpo, você é Krishna Das, você é o servo eterno de Krishna, então você tem que desenvolver isso. Understand? Eu sou uma alma, eu sou o servo de Very Krishna. Very difficult to understand. Yeah. Is it true? I am not this body, bodily conception coming. For this regard, you are making many relationships with your families. But when you give up your bodily conception, I am the servant of Krishna. My relationship only with Guru and Krishna. Então, isso é muito difícil de entender. E isso acontece devido à concepção corpórea. E é por causa dessa concepção corpórea que você tem vários tipos de relacionamento, você tem esses relacionamentos com a sua família. Mas quando você abandonar essa concepção corpórea, você vai abandonar também, não vai ter mais essas relações familiares e vai entender que o seu relacionamento eterno é com Guru e Krishna. So Guru and Krishna, this is the duty, how to destroy your material bodily conception. Então, your deha, abhimana, how to give up. O dever de Guru e Krishna é destruir essa concepção corpórea material. Yeah. Bodily conception? Then you are making many relationships with your family's members. É por causa dessa concepção corpórea que você tem vários relacionamentos com os familiares. Dehatvabhiman, jada abhiman. When jada abhiman or dehatvabhiman. Dehatvabhiman means bodily conception. That's called dehatvabhiman, jada abhiman. So for this astikar, he is my mother, she is my mother, he is my father, these are many things. Actually, your relationship with only Krishna, not others. Então é por causa desse jada abhimana, esse dehatma abhimana, que é a concepção corpórea, que a gente crê que tem relacionamento com a família, com as pessoas, mas na verdade o nosso único relacionamento é com Krishna. So for this regard, Gyanis, Yogis, their mind never disturbed, because they realize what the relationship with this mundane people, nothing. É por isso que a mente dos Gyanis e dos Yogis nunca está perturbada, porque eles têm a realização. Qual que é o meu relacionamento com essas pessoas mundanas? Não é nada. Because this body is what? Full of meatless, blood, lust, anger. Why you attach with this body? Porque esse corpo, ele é cheio do quê? Ele é cheio de muco, de sangue, de luxúria, de raiva. Então, por que que você está apegado a esse corpo? This is very nice, beautiful, plastic body. Very nice. Nice eyes, nice nose, nice movie. Actually, this is what? Plastic body. Nothing in this way. Vocês entendem? Esse é um lindo corpo de plástico. Tem lindos olhos, nariz, mas na verdade é só um corpo de plástico. And all this is what? Coming
not good thing, bad thing inside, for the bad things will come. Só tem coisa ruim dentro, na verdade. Só sai coisas ruins também. Your nose running. What things coming? Good things or bad things? Quando seu nariz escorre, sai coisa boa ou sai coisa ruim de dentro? What things coming? If good things coming, so good things will come. Bad things, bad smell coming. What is coming? What you are taking the paper? Se tivesse coisa boa dentro, ia sair coisa boa, mas na verdade sai o quê? Uma coisa mal cheirosa, né? Por isso que a gente tem que até assinar no papel. If inside the sweet, so you can look in for the Se dentro fosse doce, você poderia lamber. Inside your body, what things? Bad things. Miklas, and taking the paper and... Mas dentro do corpo tem coisas ruins, né? Tem esse muco, então você assopra, soa e tem que jogar fora o papel e tal. Blood, urine, stool, sangue, urina, fezes. You try to know how you are stupid, nonsense and stupid. Who is the, how possible intelligent sober person? And licking that the plastic bag with the full of stool urine. Então tente entender como você é estúpido. Como que é que uma... In your toilet. Certo também. In your toilet, somebody's washing toilet, I saw there where there the original stool and cleaning and through, and there the box is very nice decorated. Have you seen or not? Yeah. Are you where the stool? That box are very nicely, plastic bag and very nicely decorated. You have seen or not? Yes. Those were astrological family. I saw they are these here. Decorated very nicely. And understand? Even that the pot, very nice, beautiful, what it's called. The wooden this thing with them. Or stone, this thing. And inside is you are putting the plastic. Putting the plastic. And all the stool, everything, cleaning and throwing in there. And also very nicely, also covered. Understand? Maybe just you imagine, you never seen that thing. You are thinking maybe this is very nice box. Maybe inside good things are there. Then when you open, here, man. If I tell, this is very nice, beautiful box, maybe this box of ice cream box. You are licking or not? No. No. Why? Maybe unknowingly, you are thinking, because external of the vegan here, saying very, maybe, showing many pictures, what picture? Ice cream picture, maybe inside ice cream. Understand? So I can lick. But when you open the box, the inside, all the stool and stupid nonsense thing inside. Then you start to vomit. These two are wrong. Try to understand this. So why I'm saying this, give you example. When your knowledge will come, gyan will come, that you are thinking, this body and soul completely different. This body is as like plastic bag. And inside, all the stupid nonsense, rascal things. Bad things are stool, urine, mucus, lust, anger, enviousness, jealousy, anything like that. So you have to, that time, reject. Então, como é possível que uma pessoa sóbria, inteligente, ela possa lamber essa sacola de plástico, esse saco de plástico que dentro tem tantas coisas nojentas, né?
Por exemplo, é uma eu visitei já famílias assim que são ricas, né, aristocratas, né, eles que têm dinheiro. O que tem no banheiro dessas pessoas? Você vê assim um local onde a pessoa vai faz as suas necessidades e ela se limpa assim com papel. Onde joga o papel é o quê? É um negócio muito lindo assim, é feito a lixeira, ela é feita de madeira ou então de uma pedra assim, é bem brilhante, né, bem toda decorada assim, e dentro tem um saco de plástico. E aí, até você cobre também, né? Tem uma cobertura, uma tampa muito linda também. Mas imagina que você não sabe o que é aquilo. Você nunca viu aquela lixeira antes. Você não sabe o que é. Aí você pensa que lá dentro tem uma coisa boa, né? Que não é aquele monte de papel, de fezes, né? E aí, quando você abre, você, né? Tem um susto, assim, né? Tem um monte de papel sujo lá dentro. E se eu falar pra vocês que, na verdade, aquilo ali é uma caixa, tá cheia de sorvete, né? Vocês vão pegar e vão lamber aquilo? Vocês vão lamber aquela... Né? Talvez, se você não souber o que é aquilo, e eu mostrar pra vocês umas fotos de sorvete, aí você vai falar, não, sim, aquilo ali tem um sorvete que é bem saboroso e tal. Mas aí quando você abre, tá cheio de coisas nojentas, coisas, né? Na hora que você abre, você leva aquele susto, você começa até a vomitar, assim, de ver aquilo. Então, por que eu tô falando tudo isso? Porque quando esse conhecimento ele vier, você vai ver que o corpo e a alma são duas coisas totalmente diferentes. Que o corpo, ele é a sacola, essa sacola de plástico, e dentro dele só tem coisas nojentas, coisas estúpidas, tolas, e isso você tem que rejeitar. So first you try to understand this knowledge again, this body is as like a, what is that? Plastic bag. And very nicely decorate, outside of the plastic bag. Nice eyes, nose, mouth, ears, very nice, beautiful. Very nice. Actually, inside these are things, stool, urine, everything. Então tente entender essa verdade de que esse corpo, ele é uma sacola, um saco de plástico que está muito bem enfeitado, decorado, com belos olhos, ouvidos, boca, né? Todo bonito, mas por dentro só tem o quê? Fezes, sangue, coisas... So that means, if you have knowledge will come, then automatically spontaneous, what will come? Vairagya will come. Então, se o conhecimento surgir, o que vai surgir junto automaticamente? A renúncia. Because Gyan and Vairagya going side by side by side. Gyan means knowledge. When the knowledge will come, that will automatically your what will come? Vairagya. Detach. Oh, this is called the plastic body. And inside the stool, urine. Why you will leak? How will sober person will be leaking the plastic bag? Ignorance people, stupid nonsense people, they would like to leak the urine plastic bag. Então, o conhecimento vem a renúncia, né? Gyana e Vairagya, conhecimento e renúncia, eles caminham lado a lado. Então, quando você tiver esse conhecimento, a Gyana, você vai entender que esse corpo é um saco plástico. E por que eu vou lamber esse saco plástico, né? Uma pessoa que é sóbria, que é inteligente, ela não vai lamber esse saco plástico que é cheio de coisas, né? De sangue, de urina, de fezes. Então, só uma pessoa que é estúpida, uma pessoa muito tola, que vai querer, que realmente gosta de lamber esse saco de plástico de urina. So, for this regard, Ganis, they are not attached to anything. They completely detached, because knowledge is coming. This is the plastic bag. So, how you attached with the plastic bag? É por esse motivo que os Gyanis, eles não têm apego por nada, porque eles têm a realização, eles têm o conhecimento de que esse é um saco plástico. Então por que eu vou me apegar ao saco plástico? That means conclusion, the Gyan automatically give the what is called real Vairagya. A conclusão então é que o conhecimento Gyan automaticamente ele vai dar a renúncia, Vairagya. And detach from these things. E aí você vai se desapegar dessas coisas. And if you have no knowledge, how possible detach? Mas se você não tem conhecimento, como é possível que você vai desapegar? So for this regard, Krishna first he told the Gyana Darshan, Yoga Darshan. He tried to understand Gyana Darshan, Yoga Darshan. É por esse motivo então que primeiro Krishna ele falou sobre esse Gyana Darshan e o Yoga Darshan. Now yogis also Krishna told another thing. Yogis, after the Yoga Darshan they realize, and they
meditate to Lord. Outra coisa que Krishna falou foi que os yogis, através desse Yoga Darshan, eles realizam, eles meditando no Senhor. So yogis with that Yoga Darshan meditate, Paramatma Super Soul. Então os yogis através do Yoga Darshan, eles meditam no Paramatma, na Super Alma. Super Soul, he resides everywhere. The same Lord, God, he resides in the heart of the living entity in the form of Super Soul, Paramatma, Super Soul. E o Paramatma, a Super-Alma, é Deus que reside em todos os lugares, em todas as almas, ele reside. If this type of religion, Paramatma, Super-Soul, he is everywhere. So how will you free from separation from him? Se você tiver esse tipo de relacionamento, realizar que o Senhor é Paramatma, Super-Alma e reside em todo lugar, como que você vai sentir separação dele? Krishna told to Arjuna in Bhagavad Gita, hey Arjuna, listen, I am staying everywhere. I am speaking in the form of Paramatma. Krishna falou para Arjuna no Bhagavad Gita, ouça, eu resido, eu estou em todos os lugares como Paramatma. I am not your friend. I am not your anything. I am and Paramatma. I am Super Soul. I can manifest many forms, many my activities. Eu não sou seu amigo, eu não sou nada disso. Eu sou Paramatma, Super-Alma. Eu posso me manifestar em todos os lugares e eu manifesto muitas formas, tenho muitas atividades. Arjuna told, how possible? You are my friend. Arjuna disse, como é possível? Você é meu amigo. Then Krishna told, okay, look my form. My, what is it called? Vishwa Rupa and Universal Form. E aí Krishna disse, então veja a minha forma. E aí ele manifestou a sua forma universal, Vishwa Rupa. He read Srimad Bhagavad Gita, 11th chapter. That's the Vishwarup Yoga Darshan. Leia no Bhagavad Gita, no 11º capítulo, isso é chamado, ele é chamado de Vishwarupa Yoga Darshan. Same Krishna, who is in front of Krishna, Arjuna. É o mesmo Krishna que está ali sentado na frente de Arjuna. Then Krishna stood up and manifested his universal form. Krishna que estava ali, ele levantou e manifestou sua forma universal. He knows his form, Sankachakra Gada Padmadhari. A sua forma universal, com os quatro braços, Shankar, Padma. Understand? Before you are sitting in front of him, as like two hands and also hold the, what is called? The, what is it? The horses, what is called? Rope. And now, same Krishna manifests his very huge form, the universal form. É o mesmo Krishna que antes estava ali sentado diante de Arjuna com os dois braços segurando as rédeas dos cavalos. Então ele pegou e manifestou a sua forma gigantesca, a forma universal. Anantaru informismo. And he anantaru vision. Kala sarup, so much smoke and fire coming from his mouth. And he burned everything Arjuna himself. Ele manifestou a sua anantarupa, sua forma ilimitada. E aí depois Kala Swarupa, saindo fogo e fumaça de sua boca, queimando picture? Tudo. Wonderful, many forms, many incarnations, he did. Kala Sarup, he the embodiment of death, Mrityu Sarup. He the embodiment of incarnation, what is called, nourishment, everything, manifest many forms, thousand forms. Então vocês já viram essa imagem, vocês podem ver. É Krishna que ele manifesta inumeráveis formas, muitas formas ali. E essa Kala Swarupa que é a personificação da morte. Inumeráveis formas ele manifesta. Then Arjuna mind start to say, wait, what am I doing? Then Arjuna jumped from the chariot and hold his hand and pray to Krishna. Sakheti mattvam prasabham jaduktam. He Krishna, he jadava, he sakheti. Arjuna, he told, hey Krishna, I am thinking you are my friend. You are not my friend. Sakheti matvang prasavang jaduktam. And many times I utter you are my friend. You are not my friend. You are Kala Sarup. Kala Sarup means in the form of death, Mrityu Sarup. So in this way, Bhagavad Gita Krishna manifested his universal form. Então quando o Arjuna ele viu isso, ele ficou com a cabeça dele, começou ali, né? Ele ficou zonzo, assim, a cabeça dele chacoalhou. E aí ele pulou da carruagem e prestou reverências
reverências para Krishna. E aí ele disse, ó, Krishna, eu pensava que, você, que eu era seu amigo. Quantas vezes eu falei, né, que você é meu amigo, mas na verdade você é Kala Swarupa. É, você é essa forma universal. So, I am saying, Jnana Darshan, Yoga Darshan creates the knowledge and Vairagya. Ele é a personificação da morte. Então, Jnana Darshan, Yoga Darshan, que automaticamente vem o conhecimento e a renúncia. É? Não sei. First, this need knowledge. What do you call? Jnana and Vairagya. Jnana Vairagya coming from this way also. Então, tem esse conhecimento, Jnana e Vairagya, que é dessa forma que eles acontecem. So, in this way, Krishna, Uddhava, he came in Vrindavan and tried to pacify two gopis with his knowledge, Yoga Darshan, Jnana Darshan. Então, quando Uddhava foi para Vrindavan, ele tentou acalmar, consolar as gopis através do seu Jnana Darshan. Yeah. And now Krishna also saying same things. Hey gopis, why you are feeling separation from me? Mahi bhakti bhutana mrityata kalpate dishtva jasimna snimat snimu bhavati nangmana madapana. Hey gopis, listen. Mahi bhakti bhutana mrityata kalpate. Everybody have to perform bhakti devotion service towards me because I am Bhagavan. Bhakti should be applied with Bhagavan. E aí agora Krishna está falando a mesma coisa, ele está dizendo, perguntando, rei gopis, por que, que vocês sentem separação de mim? Então todos devem realizar bhakti a... realizar bhakti a Bhagavan. Hã? Bhakti should be what? One pointed with Krishna. Krishna bhakti. Bhakti deve ser direcionada a Krishna. So for the Rupa Goswami Pad, explain the highest definition of bhakti, anna vilasita sunnam. Gana karma dana pritam anukuleno krishna anusinam anukulamai krishna krishna seva, that is the bhakti. Rupa Goswami então ele dá esse mais elevada, essa mais elevada definição de bhakti. Krishna seva é bhakti. Yeah. So what the essence of life? Serve to Krishna, Krishna seva. A essência da vida qual é? É servir Krishna, fazer seva. Krishna means seva. Bhakti, bhakti means seva. Seva significa bhakti, bhakti significa seva. You understand? Bhajyate sevate iti bhakti. That means one who serves to Krishna, that is called bhakti. Então é aquele que serve Krishna, ele está realizando bhakti. And without Krishna seva, what you will do? That is not bhakti. Bhakti should be direct, indirectly connected with Krishna. Directly or indirectly? Os dois. Connected with Krishna. Então Krishna Seva é Bhakti. Se você não estiver fazendo Krishna Seva, não está relacionado com Bhakti. Tem que estar relacionado de forma indireta ou diretamente com Krishna, o serviço a Ele. If you serve to Guru, that Bhakti or not? You understand? You serve to Guru, that is Bhakti or not? How? Because I told Bhakti should be connected with Krishna. But I am saying you serve to Guru. So how will this is, will be proved? This is in bhakti. Bhakti's function is the main function connected with Krishna. But if you serve to Guru, so how will say this is bhakti? Because Guru is connected to Krishna. If Guru connected with Krishna, that if you serve to Guru, that is bhakti. Oi, para o listen how job e Gurudeva. Job. If you no job, no money, no food, falta pra gente. Job. Arigou. Bhakti, why will you serve to Guru? Because Guru connected with Krishna. If Guru not connected with Krishna, that Guru Seva is not called Bhakti. You understand? Understand or not? No. Stupid, no one. If Guru, that Guru not connected with Krishna, if serve that Guru is, that is not Guru Seva. That is not Bhakti.
Bhakti's definition is what? Must be connected with Krishna. Krishna's anukullamai seva. And aradhanam sarvesam Vishnu aradhanam param. Tasmat parataram devim tadiyanam samarchan. Samarchan. Shivji, he told Devi Parvati, aradhanam sarvesam. There are many kinds of aradhana. Aradhana means worship. But topmost worshipful deity, that is Vishnu. Vishnu aradhana. Vishnu aradhana, that is called bhakti. But you have no direct connection with Vishnu. So how to serve to Vishnu? Tasmat parataram devi tadyunam samachana. But before you worship to Lord Vishnu, you have to worship to Guru. If, but that Guru should be connected with Vishnu. If Guru is not connected with Vishnu, and if you serve that the Guru, that is not bhakti. Mayavadi's Guru is not, Mayavadi's Guru Seva, that is not bhakti. Why? Because Mayavadi, they are not connected with Krishna. This is very clearly understand. You know why Gaudiya Vaishnav saying these things? If Guru is Mayavadi, if you serve that Mayavadi Guru, that is not bhakti. Because that Mayavadi Guru not connected with Krishna. You understand or not? Yes. Eh? Try to understand. If you not understand, try to understand. Understand. Guru Seva, Guru should be connected with Krishna. If Guru not connected with Krishna, and you serve that Guru, that is not bhakti. So bhakti is where applied only for Krishna. You give me this flower. What will do this flower? Like? What I'll do? If I offer to Krishna. If I not offer to the Krishna and you offer to me, that is not bhakti. Guru's duty is what? Everything he offered to his Ishtadev Krishna, bhakti. This is the thing. Guru's duty is this. And if Guru is not connected with the Krishna, and if you serve that Guru, that is not bhakti. This is the main point is there. Bhakti's definition is going applied, bhakti applied only for Krishna. Do you understand? Yes. So for this real definition, anna vilasitam sunnam, jnana karvadirda, anukulana Krishna anusilam. Here the Krishna anusilam. Anna vilasitam sunnam, jnana karvadirda. Anukulana Krishna anusilam. Anukulamai Krishna chesita. All your endeavors will be pleasure for Krishna. Krishna Rochamana Vritti should be there. And you try to understand. Many times I told you, but you not understand. Because you are stupid. Not clever. Huh? Understand or not? No. No. Are you understand? Bhakti applied for Krishna. This is the simple way. But you say, so why need Guru? And direct says, because bhakti means what? Apply for Krishna. If bhakti applied for Krishna, Krishna seva, so why will serve the Guru? Because I have no direct connection with Krishna. How will serve direct with Krishna? So Guru is the middle, is coming. I offer to Guru, then Guru, that things offer to Krishna. So that means I direct can offer to Krishna. Krishna does not accept my direct everything, offering. Because I have no relationship with Krishna. Guru, he has relationship with Krishna. So I offer to Guru, then Guru take my these flowers and offer to Krishna. This simple way. But here another negative question is, negative philosophy is coming. If Guru is not connected with Krishna, or if you serve that Guru, that is not bhakti. Simple way.
So Guru means is what? It should be direct connected with Krishna. This is the process. So for this regard, this one, Aradhanam Sarvesam Vishnu Aradhanam Param Pratasmat Parataram Devi Tadhyanam Samarchanam. Tadhya means who is very nearest and dearest of Krishna. Who is very nearest and dearest of Krishna? Guru Padma. So if I worship to Guru, offer to Guru, then Guru will take my heart of flowers and offer to Krishna. Simple, right? He flowers means is what? Heart. I offer my heart to Guru. And Guru take my heart, flowers, and offer to Krishna. This is the process. And if Guru has no capacity to take my flowers of heart, Hidaya Pushpa, that is what? Useless. Do you understand? So bhakti should be connected with Krishna. So sometimes direct or indirect. Here indirect coming because according my Baddha Dasa, Baddha Dasa means conditional stage, I can direct serve to Krishna. When you will be liberated, then you can direct serve to Krishna. But also, always is also seva anugattamai seva. Even you will go Golok Vrindavan, also you cannot direct serve to Krishna. How will serve to Krishna? You serve to Krishna under guidance of Srimati Radhika. Radha anugattamai Krishna seva. Radha anugattam. That means under guidance of Srimati Radhika, then you can serve to Krishna. Because Srimati Radhika is expert how to serve to Krishna. So all our activities, asra vigraha anugatta visaya vigraha seva. We serve to Krishna with the visaya vigraha. How to serve to visaya vigraha Krishna? Under guidance of asra vigraha sarvini Srimati Radhika. Radha anugattamai Krishna seva. So now, who is our original Guru now coming? Who is original Guru? Srimati Radhika. Radhikar Prem Guru. Krishna also saying. Radhikar Prem Guru. Ami Shishya not. Krishna says also. Radhika is my Prema Guru. And I am her disciple. So, Radhikar Prem Guru. Ami Shishya not. Tahar Preme Nachai Udvat. Then, Srimati Radhika, she makes me dance with her divine love. Krishna says this way also. Kasmad Brinde, hey Brinde, where have you come from? Once Srimati Radhika, she was staying with her sakhis. In the meantime, in the assembly of Vrindadevi, she arrived. Very smiling, jolly face. Then Srimati Radhika asked, Kasmad Brinde, hey Brinde, where have you come from? Then Vrindadevi told Tapakunda, I have come from your kunda, means Radha Kunda. Then Srimati Radhika asked, have you seen my beloved Krishna? But yes, where is he? Then Vrindadevi, she told, your beloved Krishna, now he is on the bank of Radha Kunda. But what is he doing? Kima Kurute, what is he doing? Srimati Radhika asked Vrindadevi, what is he doing? Nitya Sikshanti. Now your beloved Krishna, he is learning some dance. Dance? He is learning the... Who is Guru? Because if you learn dance, need one? Teacher. But who is Guru? Who is Guru? All the trees of Vrindavan. All the trees of Radha Kunda. Krishna is thinking in the bank of Radha Kunda, this is the manifestation of Srimati Radhika. Look. Radha Srimati Radhika is here. But Krishna is thinking all the bank of Radha, all the trees of bank of Radha Kunda, Srimati Radhika. So when the trees and branches moving this way, Krishna is thinking Srimati Radhika, she is giving me instruction. How to
dance. How to move this hand this way, this also neck this way, those who are proper dancer, their activity, their bodily activities. In the same way Krishna did. What happened to you? What did you say? Eu não entendi, you saw when I came in, from where did you start? Então ele tá falando qual que é, como que é, na verdade Bhakti sempre se aplica para Krishna. Na verdade, é, quando você, por exemplo, dá uma flor pro Guru, na verdade essa flor, na verdade ele vai oferecer para Krishna, então isso é Bhakti, porque o Guru tá ligado a Krishna. Mas tem uma questão negativa de quando um Guru, por exemplo, ele não tá ligado a Krishna, como por exemplo, um Guru Mayavadi. Então aí se você, esse Guru Seva que você fizer para esse Guru Mayavadi ou para um Guru que não realmente esteja ligado a Krishna, esse Guru Seva não vai ser Bhakti, porque esse Guru não está ligado a Krishna. Então Krishna não aceita as nossas coisas diretamente, do nosso estado agora condicionado. Então a gente precisa desse meio que é o Guru. Mas esse Guru deve estar ligado a Krishna. Aí quando a gente servir o Guru, isso vai ser Bhakti, porque tudo que o Guru faz, ele oferece a Krishna. E esse é o dever do Guru, oferecer tudo que a gente dá para ele a Krishna. E aí, na verdade, depois como se pode chamar Tirádica, né? E aí quem que é o nosso Guru original? O Guru original, na verdade, é Shrimati Radhika. O próprio Krishna acha isso. Uma vez ele estava... Shrimati Radhika estava andando, ela encontrou a Vrindadevi. Aí ela perguntou a Vrindadevi, de onde você veio? A Vrindadevi falou, eu vim do Secunda. E aí, você viu Krishna? Ah, Krishna estava no Secunda. Mas aí Shrimati Radhika pergunta, o que Krishna está fazendo lá? Eu estou aqui. Aí Vrindadevi diz, ele está aprendendo a dançar. Mas com quem? Quem que está ensinando ele a dançar? Porque quando a gente vai aprender alguma coisa, precisa de um professor. Aí Krishna vai, aí Vrindadevi falou para Shrimati Radhika, ele está aprendendo com as árvores do seu Kunda. Quando as árvores se mexem, ele acha que essas árvores estão ensinando ali posições de dança. E ele considera que as árvores do Radha Kunda são todas expansões suas, manifestações de Shrimati Radhika, que estão ensinando ele a dançar. Então a Shrimati Radhika é prema guru de Krishna, é guru nos requisitos do amor. Beleza. So why am I saying it? Because bhakti manifests one's heart, then spontaneous two symptoms will come. That is called gyan and vairagya. Gyan means knowledge, tattva gyan automatically comes. Or spontaneous, what? Detachment. Then vairagya will come. But gyan vairagya, this is not the limbs of bhakti. Gyan vairagya kabhu nahi. Bhakti anga. Gyan vairagya just help to us how to develop to our more and more serve to Krishna. Olá. Ah, tá. Então, quando Bhakti se manifesta, Gyan e Vairagya se manifestam. Conhecimento e renúncia. Mas esse conhecimento e essa renúncia não são diretamente partes de Bhakti ou membros de Bhakti, práticas de Bhakti, mas essa renúncia e esse conhecimento, eles vão ajudar a gente a progredir mais e mais no caminho de Bhakti. Even sadhana dasa, in the stage of sadhana, that time need gyan and vairagya. Mesmo no estágio de sadhana, a gente precisa ter gyana e vairagya, conhecimento e renúncia. Two types of knowledge. What is that? Bhagavat tattva gyan, what is it called? Tattpadartha gyan, tampadartha gyan. The knowledge about Lord, or knowledge about soul. Tattpadartha gyan and tampadartha. Então existem esses dois tipos de conhecimento. Tattpadartha gyan, que é conhecimento sobre a alma, e Tattpadartha gyan, conhecimento sobre Deus. Tattpadartha gyan means knowledge about Lord. He is the Supreme Bhagavan. This Tattva knowledge. Então o conhecimento de que Deus é o Supremo Absoluto. Tattpadartha gyan. Tattpadartha gyan. Tampadartha gyan, knowledge of the jivas. I am soul. This. E Tattpadartha gyan é conhecimento sobre a alma. Você saber que é sobre a alma. Eu sou uma alma. So when is this types of knowledge will come, gyan, vairagya, automatically vairagya will come, detachment will come. Então quando você tiver esse tipo de gyan, de conhecimento, automaticamente você vai também sentir renúncia. So for this regard here, also Krishna told the same katha with the gopis. Hey gopis, why are you feeling separation from me? And why are you blaming to me? And I am very far from you. I am not far from you. I am always with you. Então é que Krishna está dizendo, gopis, porque vocês estão me culpando, dizendo que eu deixei vocês, que eu fui embora? Eu não estou longe de vocês, eu estou sempre com vocês. You don't think I am far from you, I am always with you. Every my breath, I am always with you. Não pensem que eu estou longe de vocês, a cada vez que eu respiro, que vocês respiram, eu estou perto de vocês. Cada respiração.
Just you are thinking I am not with you. You are thinking, but I am always with you. Vocês pensam que eu não estou com vocês, mas eu estou com vocês sempre. So for this regard, so Krishna again repeat this word. The Gyanis and Yogis, they are not feeling separation. And because they realize this Tattva Gyan and realize about this philosophy. E aí Krishna diz que os Gyanis e os Yogis, eles não sentem separação porque eles têm a compreensão dessa filosofia, da realidade. First to establish your Gyan, knowledge. Primeiro eles têm que se estabelecer no conhecimento, no Gyan. Understand? The knowledge. What is the knowledge? This is the knowledge. This. What is the body? What is the soul? What is the material world? When you have all this knowledge will come, then automatically Vairagya realization will come. Hey, what is called? Detachment will come. Se estabelecer o que é o corpo, o que é a alma, o que é o mundo material. E se a gente se estabelece nesse conhecimento, automaticamente vai ter renúncia, Vairagya. So for this regard, Shastra saying this way. When perfect knowledge coming, and automatically your detachment will come. Vairagya. Shastra diz que quando o conhecimento perfeito vem, automaticamente vem a renúncia. So in this way, Krishna told to the gopis, je mai bhakti bhutanam mritta ta kalpate dishta jat asin matsino bhavati nang madhapan. You gopis, listen very good, I am Bhagavan. And everybody have to serve to me. This is called bhakti. Bhakti means and serve, seva vritti. And this, that seva vritti, can you serve, apply to Krishna, not others. Aí Krishna diz, ó gopis, eu sou Bhagavan, então dever de todos realmente, a natureza de todos é me servir. Então a natureza de todos é servir essa. Mas essa bhakti se aplica apenas a Krishna e não a ninguém mais. So you serve to me, this is true. Because I am Bhagavan. For this regard, you are servicing to me. This is your duty. Seva, bhakti, bhakti. Então é natural que vocês me sirvam, porque eu sou Deus, eu sou Bhagavan. But another thing Krishna also told, Dishta Jodasin Matsinu Bhavati Nang Madhapana. But your bhakti seva is special service. Então é dever de vocês me servir, mas o serviço que vocês fazem a mim é muito especial. For that, what is that special? Because you have so much love and affection with me. That is called you are thinking. You are belongs to me. Vocês têm uma afeição por que especial? Vocês têm um afeto muito especial por mim. Vocês todos vocês pertencem, vocês sentem um afeto tão especial que vocês pensam que todos vocês pertencem a mim. Because your Sri love and affection, what kind of love and affection? Madhya, Gita, Madhya, Madhya, love and affection as like honey. Madhus. Bhadi Bhavatinang Madhapana. Madhapana means? You are belongs to me. These types of your love and affection with me. Are you follow Portuguese? What do you understand? Not understand mother's name and then you belong to me, not I belong to you. You understand? So he has this thing. Krishna says these things. You serve to me. Why you are servicing to me? You are thinking, I am yours. Or you are, I am belongs to you also. Por que vocês estão me servindo? Porque vocês pensam que eu sou de vocês e que eu pertenço a vocês. This thing. But when Krishna told this, gopis, they become very angry. Why gopis, they become angry? Mas quando Krishna falou isso, as gopis ficaram muito bravas. Por quê? Because Krishna told Gyan Yoga Katha. Knowledge and yoga darshan and jnana darshan. For this year, gopis become very angry. Krishna está falando sobre yoga, filosofia do yoga, de gyan, yoga darshan, e aí as gopis ficaram muito bravas. Because gopis, they are beyond of jnana darshan and yoga darshan. Porque as gopis estão além dessa filosofia de jnana e yoga. Understand? These are things. Those who are students of university, if you teach to them how to write A, B, C, D, they are not happy, right? Então se você pega e ensina para alguém que está na faculdade o alfabeto, A, B, C, a pessoa vai ficar muito brava com você, tipo, que é isso? They are too wrong. Verdade ou não? Those who are students of university. If you tell, okay, come here, I will give lesson to you. What lesson? How to write A.
A for apple, B for ball, C for cat, D for... They will be happy or not? No. No, no. This thing 30 years before, 20 years before, we learned this thing. You tell to us, other things. Então você chega e chama alguém na faculdade e fala, ó, quero te dar ensinar uma coisa, vem aqui que eu vou te dar uma lição. Aí a pessoa vai, senta e você começa a ensinar para ela o alfabeto. A de amor, B de bola, C de casa. A pessoa fica muito brava, né? Que é isso? Eu aprendi já 30, 20 anos atrás. Me ensina uma coisa que eu não sei, que eu não sei. That means, Gopi is the proof. We are not the student of ABCD class. We are the students of university, doctor. Why you saying this yoga darshan, gyana darshan? Então, os Gopis estão falando, por que você está ensinando essa filosofia de Guiana e Yoga? A gente não é aluno do Jardim de Infância, a gente já está na PhD, faculdade. That means you are joking, laughing with us. Quer dizer que você está tirando sarro da gente. If you tell the university student, debochando, how to write A for apple. That translation, oh, you will joke with us. We don't know how to write to A for apple, we don't know. Why are you saying this? Then you laughed and joked with us. Se você está ensinando a gente como se estivesse no nível da faculdade o alfabeto ainda, você está como se fosse debochando da gente. Yeah, in the same way, Gopis they told. Hey Krishna, why you are saying Yoga Darshan, Gyana Darshan to us? And laughing and joking, make laugh and joke to us. Então por que você está nos provocando dessa forma e nos caçoando dessa maneira? Then Krishna, what did he say? Maybe next time we'll be. Último ano, vai just Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Aldi karo, who is you? Don't coloca fogo. Hã? Don't put fire in this.